eu tive que abaixar aqui o giro? Mandou foto semana passada, tá com amarelo, tá muito bom. Mas o bom que o Zezé caprichou. Eu vi um resgate lá? Não, o cara era da prefeitura, por isso que ele viu. Por isso que ele cortou. E falou, tipo, não tá usando. Tem que ver naquele avião mesmo. Pô, ficou legal o ponto que você fez ali na rua. Você quer ser na bagaceira ou quer ser mim? Traído, ó.